kapanacılığa iyi akşamlar. Dobre, galera! Dobre. Mais um vídeo, mais uma trilha, nossa terceira trilha aqui pelo Parque Nacional dos Tatras, que traduzindo fica Tatrzański Park Narodowy. Isso aí! Dessa vez nós vamos fazer a trilha da Dolina Chocholowska. Dolina Chocholowska, que em português significa Dolina é vale, seria o vale de Chocholó, de Chocholó. Chocholów. Ou seja, Dolina Chocholowska. Então, hoje a gente começou aí com o trenzinho. Como é que chama o trenzinho? Tchuk-tcha. Tchuk-tcha. Como a gente vem fazendo várias trilhas aí, essa já é a terceira. E amanhã a gente pretende fazer a mais longa de todas, que são a dos Cinco Lagos, e a mais bonita também. Então hoje a gente quer pegar leve. A gente pagou o tchuk-tcha aí, que foram 7 zlotys, certo? 7 zlotys por pessoa. Ela faz metade do caminho. Isso, ela adiantou aí mais ou menos uma hora de caminhada pra gente. E a gente vai fazer mais uma agora a pé. E vai chegar lá, o que, que tem lá em cima? Tem schronisko, que é shelter, como em português. É um abrigo. Com um sucesso, abrigo. Um restaurantezinho pra tomar alguma coisa, descansar. Vale. E vai ter o vale do Chocholów. E essa trilha aqui é bem legal, se você assistiu todos os nossos vídeos, se não assistiu eu vou deixar aqui no card e também na descrição. Essa aqui é ideal para quem está despreparado aí começar, porque como vocês estão vendo aqui, ó, ela é uma rua bem tranquila, lá no começo é inclusive asfaltada, você pode fazer de bicicleta também, alugar as bicicletas lá no início e fazer de bike, e a inclinação é muito menor do que as outras, né? A primeira noçal que a gente fez era bem inclinadona, a segunda mais ou menos, mas era longa. Essa aqui é a mais light de todas. E você tem aí, ó, ao tempo todo o riozinho do lado. Você pode ir lá, lavar o rosto, tomar um banho de rio. Tem aqui, ó, rocha, uma caverninha para as crianças se divertirem. Bem legal. Então vamos caminhando, mostrando o caminho e falando mais curiosidades sobre a Polônia, sobre o sul da Polônia, os Tatras, tudo mais. Retificando uma informação que eu dei aqui, no parque inteiro é proibido você tomar banho nas águas dos rios. Isso porque eles usam, né, essas águas aqui para abastecer a cidade de Zakopane, Kościelec, onde a gente está ficando, e outras vilas ao redor. Então, se você vier aqui, não pule nos rios, porque não pode. O legal dessa trilha, pessoal, que nela você pode trazer o seu dog. Seu cachorrinho, nas outras não é permitido, porém essa aqui, como é mais pra galera em geral, não só para quem gosta de subir montanha, então eu acho que eles permitem aqui trazer o seu cachorrinho também. Nós estamos aqui agora, como eu já falei, o Parque Nacional dos Tatras. E os Tatras são um grupo de montanhas, parte mais alta da cordilheira dos Cárpatos. Os Cárpatos
São a cordilheira, a segunda cordilheira mais longa de toda a Europa. Só perde para os Alpes escandinavos. E essas montanhas fazem, os Cárpatos fazem a fronteira entre Polônia, República Tcheca, Eslováquia. A gente está bem ao lado da Eslováquia aqui. Em cima dessas montanhas, atravessando, a gente já chega na Eslováquia. E vai até a Ucrânia e acabando na Romênia, lá na Transilvânia, lá junto com o Conde Drácula. E aqui, segundo informações da internet, é onde se concentra a maior quantidade de ursos pardos e lobos cinzentos. Todas as entradas do parque, todas essas trilhas que nós fizemos, como a gente falou no primeiro vídeo, a entrada é 6 watts. Porém, você pode fazer a compra lá do ticket para uma semana inteira e aí você entra em qualquer lugar aí do parque. São várias entradas. Também tem o ingresso para grupo, que é 54, você economiza 1 watt por dia. Ou então, como nós vamos fazer acho que 4 trilhas ou 5 no total, a gente está pagando o valor unitário. Cada vez que a gente vai, tem a portaria no início, a gente faz o pagamento e entra no parque. Uma curiosidade é que a Polônia, ela não cobra para fazer resgates na montanha. Então, caso você tenha algum problema e estiver do lado polonês, você vai ser resgatado aí de helicóptero sem pagar nada. Agora, se você estiver do lado da Eslováquia, aí você vai ter que arcar com os custos desse resgate. Então, por isso que eles recomendam até lá nos avisos do parque que você tenha um seguro de saúde que cubra resgates, caso você decida ir para o lado da Eslováquia. Antes de chegar na Dolina Horowowska, tem essa capelinha bem bonita, com essa vista bem da hora. E segundo informações da Maia, aqui o Papa João Paulo II veio em 87, e ele gostava muito de Zakopane, de fazer trilhas pela cidade. Tem bastante informação dele, fotos dele, inclusive aqui dentro dessa capela tem uma foto dele. E aquela capelinha menorzinha ali é de João Batista. Que lugar que é esse aqui, Maia? Aqui o lugar, essa casinha se chama Batsufka. É o lugar onde as pessoas das montanhas fazem ostipek. Ostipek é o queijo que está mostrado aqui, de leite da ovelha. Muito gostoso, eu adoro esse queijo. É queijo tradicional das montanhas. Quem vem visitar a montanha da Polônia precisa experimentar esse queijo. É maravilhoso. E agora a gente vai dar uma chegadinha ali, que é uma casa típica dos Gorales, né? Gorale é o cara que mora na montanha, o povo que mora na montanha. E eles produzem esse queijo que é muito típico. Ele é defumado, tem um gosto muito gostoso. E a Maia adora, a gente vai pegar alguns ali. Chegamos aqui no final da trilha e, assim como na última trilha que a gente fez em Hala Gushinitsova, aqui também tem um abrigo de montanha que é Skronisko. Skronisko são esses abrigos aqui de montanha, aqui tem um parecido. Da mesma maneira, tem restaurante lá dentro, você pode comprar cerveja, comida, você pode agendar para dormir aqui para fazer as trilhas para os outros picos. E a gente, para economizar, a gente trouxe o nosso próprio rango, fizemos um sanduíche aqui de salmão enlatado. Vamos dar uma descansada, dessa vez não tem cervejinha. Acho que vai ter umazinha para nós. Talvez uma cervejinha. E depois a gente volta e na próxima trilha vai ser a grande trilha dos 5 lagos e vamos até o Morskoye.
Essa aí foi mais uma trilha, mais um vídeo nosso aqui de Zakopane, do Parque Nacional dos Tatras. Se você curtiu, deixa o like aí pra gente. Se ainda não é inscrito no canal, faz o quê? Se inscreve. E ativa as notificações também. No próximo vídeo, a gente deve estar fazendo a trilha mais legal aqui, que a gente escolheu para fazer, que é a trilha dos Cinco Lagos. Então se inscreve aí para você não perder o próximo vídeo também. E a gente se vê lá. Valeu!